Gente, primeiramente, com licença por estar participando desse vídeo. Eu queria avisar que eu sou a nova vizinha dos irmãos Bert, eu tô muito feliz. Ai, eu também! Eu também! Eu também! Eu também! E o macaquinho, eu tô vendo você. Ah, o macaquinho! Ele tava conversando com você. Gente, essa é a Donata, ela já apareceu em outro vídeo. E agora é oficial, você tá morando ali, do nosso lado? Sim. É a nossa vizinha nova! Ela tem que provar isso pro pessoal. Você consegue ir na sua sacada? Sim. Sério? Sim. E aqui tá a amiga dela também, qual que é seu nome? Isadora. Então faz o seguinte, eu e meu irmão vai lá na minha sacada, certo? E você e a Isadora vai na outra. A gente já se encontra então? Sim. Então vai correndo, vai correndo que eu também tô indo. Tchau, rápido, rápido. Que legal, gente. Olha quem voltou. Claudinho, o Claudinho tá de volta. Zé, olha o sorriso que eu tô. Mano, peraí, agora vai ter que ser pro canal, velho. Eu andando em câmera lenta. Ah, tá, você anda em câmera lenta e deixa as meninas esperando na sacada. Tá bom, gente, chega por hoje. Não, só aqui, parado, não, parado. Só uma vez, paradinho, vai. Vai. Tô andando normal? Tadinho, mais de uma hora gravando isso. E ainda não ficou bom. Vamos lá, galera. Vamos correr, gente, vamos correr. Câmera lenta. Ah, gostei, na verdade, Lu, mas não tanto. Tô muito ansioso. Claudinho, pega uma bola. Por favor. Ah, não, tem uma bola de futebol americano aqui. Aí? É, quer ver? Achei. Show. Corre, Lucas, corre, Luqueta. Não, na minha cama nova. Cuidado. Obrigado. Elas já estão ali. Oi. Vocês vão ter que pegar a bola. Eu não acredito. Calma, calma. Essa é sua casa mesmo? Não dá pra acreditar. Ficar o dia inteiro aqui conversando com elas. De manhã já vem dar um bom dia pra gente todos os dias. Traz um cafezinho. Sabe que a gente já tá velho, né? A gente tá na flor da idade. A flor da idade é novo, né? Você não para de dar risada, Claudinho. Claudinho voltou! Será que vocês conseguem pegar a bola sem jogar? Acho que consegue, né? Tá certinho. Vamos tentar? Claudinho, jogar no meio. Você faz as turma. Honras? Quarto. Melhor eu jogar, que vocês acham, gente? Porque meu. Ah, quem que pega das duas? Ah, na que for na direção vocês pegam. Tá. Mas agarra! Combinado? Combinado. Goleira! Tá. Pode jogar? Vou jogar então, Brunão. Vai! Meu Deus, elas estão com medo de dar merda. Pode ir! Pega daqui, ó, Claudinho lindo. Porque vai ficar uma visão legal. Vai! Léo, tá suave, jogar fraco. Fraquinho, vai ter que chegar, Zé. Vai chegar. Tô achando vai que jogar, vai chegar assim, ó. Vai, um, dois, três e já! Yes! Com precisão, yeah! Não, isso não, deu tudo certo. Vocês mas, não, agora vai ser legal se elas conseguirem jogar de volta, né? Isso porque que eu ia falar, o mais difícil vai ser elas jogarem de volta. Quem é mais forte das duas? Uma pra outra. Qual você acha que você vai jogar mais forte? Assim? Ou assim? Mas cuidado, pelo amor de Deus. Bem forte. E assim, ó. Eu acho que é mais fácil assim. De baixo pra cima, é, assim. Mas pode. É, faz assim. Com uma mão assim, ó. Tá. Do jeito que você achar melhor. Pega você que eu tô com o Aaron aqui. Assim, ou assim, ó. Vai. Oi? Vai. Qual e assim? É. Então vai. Você consegue, eu confio em você. É pouco. É pertinho. Vai. Pertinho. Força! Meu Deus! Quase! Ganso! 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 Ai, eu sabia que você ia ser útil pra alguma coisa um dia. Eu te amo! Fala que me ama. Eu te amo também, Martinho. Ai, aí eu só não pulo ali porque eu não sou macaco. Que macaco é ele? Eu? Joga pra elas alcançarem. Joga pra mim, pra. Ah, elas conseguirem. Joga direto pra elas, vai. Mostra que você é o cara, Ganso. Ó, um, dois e. Tá vendo? Eu já tô imaginando o que ele vai fazer. Eu imaginei que isso ia acontecer. Puta, a ideia é muito ruim. Meu pega pra Deus gente, por favor. Dá a basquete, vai. Indo lá pegar. O Ganso foi até ali pra ajudar. Eu não acertei? E é Rosa. Eu atrapalhei? Atrapalhou. Você sempre é um estorvo. Mas eu te amo. Pode dar risada. Mas o bigodinho dele salva. O bigodinho salva. Seu lindo. Presta sua gilete. Deu certo aí, gente? Sim. Vocês estão aí? Sim. Vamos tentar mais uma vez, tá bom? Nossa, tá lá embaixo. Nossa, tá lá embaixo. Calma. Posso dar uma sardinha aqui? Uma sardinha da laje. O que é isso? Pode jogar pra cá, pra esses lados de novo? Não, eu vou jogar. Vai parar aqui. Vai parar aí, daí ferrou, né? Vocês conseguem? Ou pode subir na sacada também, né? Já vai comer errado. Eu vou jogar, tá? Joga! Nossa, moça! Foi forte, boa! Aí já subi! Aí fora, eu tô vendo. Sobe.
Tá saindo correndo de medo. Zueiro, não vou aceitar não, vai pegar. Eu não gosto muito de ficar aqui. Pega a bola. Cadê você, Ganso? Duvido eu fazer essa bola. Ah, senhor. Duvido eu fazer essa bola bater lá e voltar pra mim? Duvido. Duvido. Pega o macaquinho então. Vou pegar o macaquinho. Se eu conseguir isso, pode deixar. Eles têm que deixar o like, né, Claudinho? Compartilhar, fazer tudo. Vem. Se inscrever. Se inscrever. Venha, bebê. Ó, vocês duvidam que eu faça essa bola bater ali na sua parede e voltar na minha mão? Não. Não duvida? Não era pra ela falar duvido? Pera. Fala duvido. Mas não vou fazer nada, tá? Mas eu duvido. Vai então, Brunete. Eu consigo. Eu consigo também. Posso ir? Pode. Virou um TikTok. Virou um TikTok. Bet, Bruno, me segue lá. Vou jogar de novo pra vocês. Vocês tentam voltar de novo pra cá, tá? Joga. Um, dois, três e já. Pegou. Foi, foi. Quem que tentou na última? Tenta você agora. Pra mim, forte. Pode, se você quiser. Meu Deus. Tá vivo? Consegui! Gente, deixa eu jogar mais uma. Vem pra cá, agora, pra frente da nossa casa, que eu tenho uma proposta pra passar pra vocês. O que, que é esse alarme, meu Deus? É do TikTok. Ah, postar TikTok, gente. TikTok mudou minha vida. Parte 28. Vamos descer lá que eu tenho uma proposta e um desafio pra elas, mas não sei se elas vão acertar. Acertar, não aceitar. Passou na alfabeto. Agora, editor, sério. Corta umas coisas aí. Tudo. Corta tudo, deixa tudo. Tudo eu falo errado, Zé. Oi! Ah, estou aqui! Calma que aqui é as trevas da profundeza, onde tudo se torna felicidade. Vocês querem ser felizes com a gente? Sim! É o seguinte, eu tenho uma proposta pra elas que o Ganso Sem Pena vai ter que ajudar. Eu? Não vai sair nesse vídeo. Meu Deus. Que tal a gente brincar de pingue-esconde? Pingue-esconde? Esconde-esconde na Mansão Verde. Tá, vocês topam? Vocês são gostam? Boas de se esconder? Sim. Ah. Eu acho que tem uma vantagem porque a gente é pequena, né? É, vocês entram em qualquer lugar. Ah, mas a gente também tem uma vantagem. Não, vocês não tem nenhuma vantagem. A gente conhece a casa. É. Mas a gente então... tem os vídeos. Ai, droga. Ela também conhece. Tem droga. Ai. Você sabe que eu tenho a teta caída? Minha mãe tem que entrar no meio com o TikTok, né? TikTok. Vamos gravar TikTok. Oi, eu fui gravar TikTok. Não, mas mãe, você vai levar todo mundo assim, calma. Não vou levar, eu devolvo. Pode, a gente vai brincar de esconde-esconde, mãe. Essa, vocês aceitam o desafio nosso, então? Sim. Fechado, então? Toca aí. Toca aí. Vamos gravar TikTok. Fechado. Meu Deus, até a mãe... Meu Deus! Até a mãe dela está lá junto pra gravar TikTok. Ai. TikTok. Ai, meu Deus, o que tá acontecendo? Vamos brincar de esconde-esconde. Vamos, vai sair na parte 2 desse vídeo. Mas, mano, vamos fazer assim: se bater 100 mil likes, pede 100 mil likes pra eles. Bate 100 mil likes, é. Pra ter o esconde-esconde. Isso. Então a gente vai esperar e vai gravar tipo amanhã. Então, pode ser. Se bater a meta? Pode ser. Então vamos gravar hoje. Hoje. Vai bater a meta? Já quero brincar, já, mano. Então vamos se divertir? Vamos. Então tá bom. Ó, pega aqui, ó. Olha essa bola. Joga. Aqui, toquei pro Brunete, mas eu quero ver se vocês são boas. Estão preparadas? Vou jogar. Joga. Um, vai. Dois, não, eu vou ficar aqui com ela. Boa! Você é a melhor. Ah, tem que parar de ser assim, né? Tudo tem que fazer uma graça. Joga de novo. Forte. Eu não jogo forte. Não, tá louco. Chapeuzinho. Tchau. Good night, good night. Joga pra mim, Bruno. Deixa eu ver se ele consegue jogar uma também, um macaquinho. Faz o seguinte, quem acertar... Eu ia fazer assim o também. O Claudinho ganha. Quem quer? Quem acertar o Luizão ganha. Tá louco, Zé? Sai, sai, sai. No. Ô, senhor, voltei hoje, quer matar eu já? Não, Zé, parei. Na barriga, então. Não, e nada. Na barriga. Zé. Moça, na barriga ou na cabeça? A bolada. Nenhum lugar? É. Na minha cabeça. Como pode ser assim, Zé? Zé, como que você pode ser assim? Tchau, boa noite. Ah, não, tá de dia.
Zeca, tu tem que tomar cuidado de ficar fazendo muita loucura. Não, liguem pra ele, ele tem um pouco de probleminha. Boa cara das moças, tá? Desculpa, moça. Love you. Então é isso, galera. Deixa o like também. Se inscreve no canal, tamo rumo a 9 milhões. Ativa o sininho, tá saindo 2 vídeos por dia. Um de manhã e um à noite. Se perdeu algum, faz maratona, irmãos Bert. Tamo junto e vida boa. E é nóis. Ai, é nóis mesmo, né? Ou é eu ou você? Não, é nóis. Somos nós. É conjunto. Como que é o verbo? Corta. O verbo do português como que fala? Ah, não, esqueci.